Na noite do último sábado, aconteceu no Clube Operário a sexta edição do Carnaval da Felicidade. O baile foi promovido pelos grupos da terceira idade de Guaxupé e agradou a um público de várias gerações. No chão, confete e serpentina. No ar, a alegria contagiante do carnaval. Houve até quem se produzisse da cabeça aos pés para entrar no clima fantasioso da festa. E com tinta e criatividade, é possível representar uma das figuras mais típicas do carnaval. Estou representando a nega maluca, o carnaval de Guaxupé. Muito bom! E baile, quando é bom, fica com o espaço disputado. Embalados pelo som tocado ao vivo, formam-se trenzinhos que percorrem todo o salão. A elegância dos carnavais de outrora volta à presença com o uso das máscaras. Numa olhada rápida pela festa, dá para compreender o que vem a ser a feliz e melhor idade. Que é o que há de melhor numa festa como essa? Alegria, paz de espírito, é a melhor idade, alegre. Que é a melhor idade? É essa aqui, ó. O sexto Carnaval da Felicidade não é apenas um baile. Trata-se de uma festa que procura resgatar o verdadeiro valor dos tradicionais bailes de carnaval, com marchinha, serpentina e muito confete. E mais do que tudo isso, trata-se de um encontro de amigos que se reúnem para se divertir. Foi todos os clubes que reuniram e fizeram a primeira festa. No começo foi só mais uma brincadeira. Hoje não, hoje está uma coisa bem organizada, vem pessoal das outras cidades, traz bloco fantasiado. E o baile já pegou alguma fama que você pode notar que o salão está lotado, né? E para tudo sair perfeito como planejado, a equipe organizadora começa a trabalhar com 2 meses de antecedência. Quatro clubes da terceira idade de Guaxupé se unem em prol do mesmo objetivo, uma festa com muita originalidade e que permite matar a saudade dos bailes de antigamente. Dá para matar a saudade dos antigos bailes de carnaval? Exatamente. É tradição, não pode perder. O que há de melhor é reviver as marchinhas, os sambas daquele tempo que era o nosso tempo. Eu acho que isso mostra que nós, da terceira idade, podemos mostrar essa qualidade de vida, que nós temos essa disposição, que a idade não nos atrapalha. Os mais animados, além de trazerem a alegria, vêm fantasiados. Esse é o caso de Dona Célia e seu Luiz, que aos 78 anos faz questão de participar todos os anos do Carnaval da Feliz Idade. Pensar no dia a dia e que a gente vem aqui uma vez só, então vamos divertir. Eu gosto de dançar, né? Gosto de baile. Toda a vida gostei de baile. Tamanha disposição faz até a gente pensar que este ano o carnaval foi oficialmente antecipado em uma semana. Pela animação, é apenas um aquecimento para muita festa que ainda virá nos próximos dias. Qual que é o segredo para ter tanta festa e tanta animação? Qual é o segredo? É amizade, é uma alegria muito grande. Toda a tristeza da vida fica para trás.